Então, boa proposta. Vai no B. Tá bom? Quem? Tchau. Também já estava preocupado. Eu pensei contra. Senhores passageiros, sejam bem-vindos a bordo da LATAM. Para sua segurança e conforto, solicitamos a sua atenção às instruções de segurança deste avião. Por favor, acompanhe-nos. Acomode a sua bagagem de mão nos compartimentos superiores ou embaixo do assento à sua frente. Corredores, saídas de emergência e a primeira fila devem estar livres de bagagem. Afivele seu cinto de segurança sempre que o aviso luminoso de atar cintos for ligado. Para fechar o cinto, insira a ponta de metal dentro da fivela e ajuste-o ao corpo. Para abri-lo, puxe a parte superior. Recomendamos manter o cinto atado e visível durante todo o voo, mesmo se o aviso luminoso estiver desligado. Os passageiros devem cumprir todas as instruções passadas pela tripulação e atender aos avisos e sinais luminosos. É proibido fumar a bordo, inclusive cigarros eletrônicos. Manipular os detectores de fumaça dos lavatórios é proibido por lei. Equipamentos eletrônicos, inclusive telefones celulares, são permitidos durante todo o voo, sempre na função modo avião. Equipamentos maiores, como notebooks, devem ser desligados e guardados nos locais indicados à bagagem de mão. Durante a decolagem e o pouso, smartphones e tablets devem ser acomodados no bolsão da poltrona à sua frente. Caso um equipamento eletrônico caia no vão do assento, não tente removê-lo e informe a tripulação imediatamente. Para a decolagem, feche e trave sua mesa de refeições e coloque a sua poltrona na posição vertical. Este avião possui 8 saídas de emergência, equipadas com um dispositivo que pode ser utilizado em uma evacuação. Um sistema de luzes de emergência o indicará para as saídas. Localize a saída mais próxima, que poderá estar atrás de você. Em uma evacuação de emergência, deixem todos os seus pertences a bordo. Localize o seu equipamento de flutuação indicado no assento à sua frente. Se for um assento flutuante, coloque seus braços sobre ele e segure usando as alças. Se for um colete salva-vidas, você o encontrará embaixo do seu assento. Retire-o da embalagem. Coloque-o sob a cabeça, afivele e ajuste-o à sua cintura. Ao deixar o avião, infle o colete puxando a alça vermelha ou soprando pelo tubo. Uma luz se ativa ao entrar em contato com a água. Se a cabine perder pressão, máscaras cairão automaticamente acima do seu assento. Puxe a máscara, coloque-a sobre o seu nariz e a boca, ajuste o elástico em volta da sua cabeça e respire normalmente. Coloque a máscara primeiro em você, antes de ajudar crianças ou outras pessoas. Para mais informações, por favor, consulte o nosso cartão de instruções de segurança localizado no bolsão à sua frente. Obrigada pela sua atenção e aproveite o seu voo com a LATAM. O melhor de toda a viagem é relaxar e aproveitar o momento. Agora você pode fazer isso de forma ainda mais divertida por meio do LATAM Entertainment. Com ele você tem acesso a uma grande seleção de filmes, séries, temporadas completas, conteúdo para crianças e muito mais. Tudo isso está disponível na palma de sua mão. Basta baixar com antecedência o LATAM Entertainment na App Store ou no Google Play. Aí é só conectar-se à rede, ligar seu fone de ouvido e relaxar. Para mais detalhes, consulte a nossa revista Vamos LATAM. Boa viagem!
mais agudo. Sabe o que é push? Ah, moleque, tu é muito criança pra saber disso. Mamãe, o que é push? Push? Pergunta pro seu avô. Avô, o que é push? Fugido é alguma coisa que tem luz, uma coisa que brilha. Olha, avô! Olha, Lívia! Duração. Posso tocar quilômetro de vantagem por massagem de avião? Eu troço ruim de viajar. Olha, o robô de ser uma vez. Energéticos também. Faz prova, eu acho. Tripulação, estamos próximos da decolagem. Tripulação, estamos próximos da decolagem. Madeirada precisa aí. Merece. Tripulação, estamos próximos da decolagem.